eu, no lugar dela, não teria indicado o Arthur, o Arthur de novo. Né? Ainda mais depois do discurso do Tadeu, deixando bem claro que ele passou muito longe de ser eliminado na primeira, no primeiro paredão. É, ô Bárbara, então, sem meias palavras, né? Se a Jade realmente quisesse ter te protegido, ela teria indicado o Lucas e não o Arthur. É essa a leitura que a gente tá fazendo aqui, não é isso? Não, com certeza. Assim, como a cada semana a dinâmica do jogo muda, a gente nunca sabe se de fato vai haver um contragolpe do indicado do líder. Mas eu até falei, ó, se houver contragolpe, acho que vai vir em mim. Então, sim, ela estava ciente de que se houvesse contragolpe, que sempre tem essa chance, porque a gente nunca sabe a dinâmica que vai ser, eu poderia ir pro paredão, mas eu não quis influenciar no que ela disse que era um sentimento dela, uma intuição dela. E, enfim, eu gosto que as coisas com as minhas amigas... Eu odeio cobrança, eu odeio que me cobrem coisas. E por isso eu também não cobro das minhas amizades. Eu gosto que as coisas sejam genuínas. Falei isso em relação a ela, em relação a Eslô também. E até, tipo, em outras situaçõezinhas, assim, que aconteceram, eu gosto que as pessoas só façam por mim o que elas realmente estão a fim de fazer, sem influência minha. Totalmente contrário do que estão dizendo que eu influenciei ela. Não, se tivesse influenciado ela, você não estaria, certamente não estaria no paredão. Mas o que fica claro é que a Jade pensou no jogo dela. Ela não pensou em você quando ela decidiu indicar o Lucas. Isso acho que está claro para todo mundo. E me parece que, inclusive, para você agora. Né? Não, sempre esteve. Até eu tenho muito respeito pela Jade. Adoro ela, ela era uma grande amiga minha no jogo e tenho certeza que aqui fora também. Mas eu vi aqui, e tudo bem, porque nesse jogo a gente quer ganhar, a gente quer ir até a final e só uma pessoa ganha. Mas por muito tempo a gente joga com os nossos aliados e eu penso dessa maneira. E vi que ela priorizava a gente, mas que sim, que ela pensava muito no jogo dela. E estratégia não que esteja dela, errada. Né? Na estratégia dela. E eu senti até quando eu fui pro paredão que ela falou uma coisa que eu rebati na hora, até que eu fiquei chateada, que a gente foi pro quarto do líder e ela falou, vamos comemorar. Eu falei, comemorar? Eu tô no paredão? Então, mas eu vi que não foi uma coisa proposital, mas acho que, né, ela estava feliz por ela. Enfim. Ela queria uma segunda resposta, né, do Brasil em relação ao Arthur. Ela teve de novo. Eu espero que ela tenha tido. Ela conseguiu de novo essa resposta do Brasil. Agora, a Laís e a Jade, elas já estão ali recalculando as rotas depois da sua eliminação, né? Olha só. Menina, olha só o que elas estão tramando para formar uma aliança com a pessoa que você estava, assim, amando. Gustavo, que acabou de entrar na casa. Então, amanhã você beija ele. Não, véi, eu tô pensando até nisso. Sério? Tem que beijar? Bora beijar pra fazer estratégia. O nível que chegamos. Tá difícil. Você viu só? Eu espero, Thalita, pelo amor de Deus, eu espero que isso não passe de uma brincadeira. Eu já falei, a Laís tem fogo no... Né? Não, mas a Jade já tava na estratégia dela, recalculando a rota, assim, vou chamar ele para um almoço, vou me aliar. Não, e vocês viram isso que eu falei, pelo amor de Deus, não chama esse menino para o almoço, não tem nada a ver. Ele já deixou claro com quem ele está jogando, ele já deixou claro as provocações contra o pessoal ali do nosso quarto, que são nossos amigos. E assim, falei pra ela, chega desse negócio de levar pro cinema quem não tá nem no teu top, quem não te coloca nem no top 10.